E aí, pessoal, sejam bem-vindos ao canal Mr. Beta. No vídeo de hoje, ó, vamos falar um pouquinho aí sobre 5 peixes para aquários de 30 litros, tá? Bom, já adianto vocês que serão peixes um tanto quanto diferentes do habitual, tá? Então, só para vocês ficarem sabendo, porque são os peixinhos bem legais, exóticos, tá? Isso aí, essa lista é para quem gosta realmente de peixe diferentão e... Bora lá pro vídeo, né, pessoal? Número 1, baiacu anão. Pois é um peixinho aí muito pequenininho, como o nome mesmo dele já sugere, né? É um peixinho aí que chega até 2 centímetros, mais ou menos, não passa muito disso. Logo, é um animalzinho perfeito para aquários de 30 litros. E vocês podem colocar mais de um, tá? Não precisa criá-lo somente como um pet fish dentro de um aquário de 30 litros. Vocês podem colocar ali 3, 4, 5 exemplares mais ou menos, tá? Eles até gostam mais de viver em grupos. Um aquário plantado é um baiacu que aprecia muito planta, até porque no seu habitat natural lá na Ásia, ele costuma viver em riachos, né? Em rios com muita vegetação, tá? Então invistam nisso e vocês vão ter um peixinho aí bem mais feliz. Eles vivem numa faixa de pH de 6.6 a 8.0. E a temperatura vai de 22 a 28 graus. A dureza da água vai de 5 a 25. Eles não precisam necessariamente de uma água salobra, tá? Pode ser água doce com tranquilidade que eles vão viver muito bem. Beleza? São mansos. Só é aquilo, o que couber na sua boca, ele vai comer. Mas se tratando de um baiacu anão, é bem difícil que eles consigam comer algum outro peixe, a menos que sejam alevinos, né? Então, o que vocês devem ter é cuidado com outros peixes maiores para não comê-los, né? Porque são tão pequenininhos que acabam virando alvos fáceis de muitos outros animais, tá bom? Então, se vocês quiserem colocar em um comunitário, eu sugiro que coloque com peixes igualmente do mesmo porte e pacíficos, tá bom? Número 2, Lampiai. É um tipo de killifish muito bonitinho. E como ele mesmo é conhecido, né, como Lampiai, que numa tradução mais popular ficaria algo do tipo de olhos de lâmpada, né? Até porque perto dos seus olhos existe ali uma iluminação meio azulada, que dá realmente a entender que parece uma lâmpada, né? Uma lanterna em seus olhos. Então dá um efeito muito bonito. É um animal que gosta de viver em grupos de pelo menos 5 indivíduos. Então em um aquário de 30 litros, vocês conseguem colocar 5 deles, tá? E eles podem chegar aí até os seus 4 centímetros mais ou menos. Vivem numa faixa de pH de 6.4 a 7.2 e a temperatura vai de 22 a 28 graus. Número 3, gobi pavão, conhecido aí como gobi de água doce, né? É um peixinho aí muito bonitinho, bem colorido, de pequeníssimo porte, podendo chegar aí aos seus 4 a 5 centímetros mais ou menos. Não passa disso, tá? É muito difícil isso acontecer. Tem uma natação relativamente lenta, então ele vive com tranquilidade em aquários de 30 litros. Tem pessoas que colocam em aquários maiores, mas tem outras que preferem em aquários menores, porque quando vocês colocam eles em um aquário muito grande, ele tende a sumir. Vocês não vão conseguir mais vê-lo, principalmente se for comunitário, né? Ele é tão pequenininho, tem uma natação lenta, que dificilmente vocês vão ficar vendo eles o tempo todo em um aquário muito grande. É claro que quanto maior, melhor, né, galera? Mas pra galera aí que não tem tanto espaço, não pode colocar muito peso, um aquário de 30 litros para o gobi pavão fica aí uma excelente alternativa, tá? E pode colocar aí com outros peixinhos igualmente do mesmo porte. Pode colocar com outro da mesma espécie que não tem problema nenhum, tá? Inclusive eu tenho 2 aqui que vivem em perfeita harmonia. Vivem numa faixa de pH de 6.5 a 7.5 e a temperatura vai de 22 a 28 graus. A dureza vai de 5 a 10. Um animalzinho extremamente pacífico, tá, galera? Então vocês conseguem colocar aí com outros peixes numa boa, desde que sejam peixes do mesmo porte e igualmente
pacíficos para evitar qualquer tipo de ataques, beleza? Número 4, arco-íris furcatus. Outro peixe também lindo demais, bem diferentão, chama bastante atenção, gosta de viver em grupos de pelo menos 5 indivíduos. Logo, vocês conseguem mantê-lo aí uns 5 exemplares perfeitamente bem em aquários de 30 litros. Pois são peixes que podem atingir até 4 centímetros. São bem pequenininhos, bem curiosos, gostam de um aquário bem plantadinho, então invistam nisso para vocês verem o comportamento natural desses animais. Vivem numa faixa de pH de 6.0 a 8.0 e a temperatura vai de 24 a 28 graus. A dureza vai de 5 a 12 e também é um peixe com um comportamento bem pacífico. Ele vai estar sempre nadando pelo aquário, sempre explorando, então vocês conseguem vê-los com tranquilidade o tempo todo. São peixinhos lindos demais, principalmente se colocados em aquários plantados, tá? Aí mesmo que vocês vão vê-lo com o seu comportamento natural, mostrando a sua beleza, né? Aquele tom mais dourado, lindo demais, dando aquele belo contraste em aquários plantados. Número 5, Rasbora Galax. Eu diria que a Rasbora Galax, dentro dessa lista, seria o peixe assim mais conhecido, né, por assim dizer, mais acessível para alguns aquaristas. Até porque ele costuma aparecer bastante em algumas lojas, pelo menos aqui no Rio de Janeiro, ele aparece com certa frequência, ao contrário dos outros, que aparecem assim bem esporadicamente, né? Muito raro em alguns casos, mas a Rasbora Galax ela está sempre presente aqui no Rio de Janeiro. Apesar de ser um peixinho bem caro, né? Ele é bem pequenininho também, então isso acaba até espantando um pouco alguns aquaristas, porque dependendo da região, cada exemplar de 2 centímetros pode chegar aos seus 15 a 20 reais, então acaba de fato espantando vários aquaristas, né? Tendo em vista que é um peixe que gosta de viver em cardumes. E para vocês conseguirem vê-las mesmo com bastante ênfase dentro da aquário, eu diria aí pelo menos 8 a 10 exemplares para vocês verem um cardume bem bonito passeando, né? Então é só fazer as contas aí e vocês vão ver mais ou menos quanto vocês vão gastar num cardumim como esse. Vivem perfeitamente bem em aquários de 30 litros. Em alguns casos tem que até colocar aquela espuma na entrada dos filtros para evitar que esses peixinhos sejam sugados de tão pequenos que eles são, né? Em alguns casos. Porque quando a gente compra em lojas de aquarismo, geralmente eles são jovens ainda. Ainda não atingiram a sua idade adulta de 2 centímetros. Ou seja, tem Rasbora Galax que vem aí com 1 centímetro, dependendo, né? Então são bem pequenininhas que vivem perfeitamente bem em pHs de 6.4 a 7.5. E a temperatura vai de 20 a 28 graus. E a dureza vai de 2 a 12, tá bom? Peixinho bem pacífico também, pode viver em comunitários com tranquilidade, desde que seja com peixes pequenos também, tá galera? Para evitar a predação, gosta muito de um plantado, a galera por exemplo do aquapaisagismo gosta muito desse peixe, gosta de montar vários layouts lindos com esse peixinho como fauna, né, principal dentro do aquário, então vale a pena, tá galera? É um peixinho bem bacana para quem tiver aí condições de investir, pode ir fundo, que é um peixinho, apesar de ser bem pequenininho, ele tem uma resistência bacana. É só vocês seguirem com os parâmetros corretos que não tem erro. Vocês vão ter esses animaizinhos aí por bastante tempo, beleza? E eu vou deixar para vocês aqui duas sugestões de vídeos relacionados a aquários de 30 litros, para quem gostou desse vídeo, tá? Já poder clicar em um dos dois, de preferência nos dois, poder assistir, deixar o like também, o comentário que é muito importante e nos vemos lá!